Sardual é uma vila do Ribatejo com um rico património e um belíssimo centro histórico. Tem vestígios e indícios da ocupação pré-histórica e romana e foi conquistada por Dom Afonso Henriques na mesma altura que Abrantes, em 1148. O Sardual já existiria como povoação e foi a Rainha Santa Isabel a dar-lhe o primeiro foral no século XIV. Quando vemos a Igreja Matriz no ponto mais elevado da vila, rodeada de antigas casas, pensaríamos se tratar do núcleo primitivo a partir do qual cresceu a vila. Mas o que o historiador Serrão da Mota diz é que a vila medieval no século XIII teve início mais para sul, na margem do rio Sardual, e que, nos meados do século XV, aquela teria crescido mais para norte com a construção da atual matriz. Sabe-se que a primitiva matriz de Sardual era dedicada apenas a São Mateus e estaria localizada pouco abaixo da Igreja da Misericórdia. Venham comigo e vamos conhecer um pouco o centro desta vila. Esta é a antiga Praça Nova, atual Praça da República. Ela surge no século XVI, quando da construção dos antigos Passos de Conselho. Em 1934, este largo é arranjado e fazem uma réplica do antigo Pelourinho Quinhentista e um novo fontanário com a participação do arquiteto Raulino. E nesse arranjo foi colocado o painel de azulejos, alusivo à origem do topónimo Sardual, na fachada lateral da Capela do Espírito Santo. Trata-se de um trecho da obra de Gil Vicente chamada de Pastoril da Serra da Estrela. A figura da Serra da Estrela está representada por uma pastora que pede ao folião que cantasse à maneira do Sardual e o folião responde: esse é outro carrascal. O topónimo Sardual pode resultar da predominância de espécies como o sobreiro, a azinheira e o tal arbusto carrasqueiro. No século XVIII dá-se a expansão da vila para norte da Praça Nova, gerando um crescimento linear entre a praça e o mosteiro de Nossa Senhora da Caridade, que fica mais a norte. O século XVI é o século de ouro para o Sardual, que passa à vila, obtém a independência de Abrantes e vê nascer alguma pujança económica, com muita da nobreza local envolvida nos descobrimentos. O Sardual foi também bastante afetado pela falta de sorte na Batalha de Alcácer-Quibir, em 1578, perdendo muitos dos seus cavaleiros. Dom Gaspar Barata de Mendonça, nascido em 1627 aqui no Sardual, foi um prelado e jurista português, primeiro arcebispo da Bahia e o primeiro a ser intitulado primaz do Brasil, ou seja, o primeiro arcebispo quando da criação da primeira diocese no Brasil, São Sebastião do Rio de Janeiro, em 1676. E chegamos à Matriz do Sardual, uma igreja fundada nos finais do século XIV, de raiz gótica, com alterações do século XVI, XVII e XVIII. No seu interior, ela guarda pinturas importantes do século XVI, do chamado Mestre de Sardual, e uma imagem de Nossa Senhora da Piedade, de pedra, estilo românico gótico, do século XIII.
Além disso, tem um retábulo renascentista e a Capela Mor com painéis de azulejos barrocos pintados pelo famoso pintor Gabriel del Barco. E estamos junto à Misericórdia. A primitiva igreja foi mandada a construir pelos reis Dom Fernando e Dona Leonor em 1370, quando aqui se refugiaram para fugir à peste que estava a devastar a cidade de Lisboa. Essa primitiva capela foi substituída por esta igreja em 1551. A autoria de João de Castilho foi confirmada em 2010, com o aparecimento do livro Primeiro da Misericórdia de Sardual. Este portal renascentista representa um trabalho magnífico do mestre João de Castilho, executado por Lucas Fernandes. É pena estar tão degradado.
Bom, espero que tenham gostado deste passeio e de conhecer esta vila ribatejana. Já sabem, se gostarem, cliquem no like, faz toda a diferença para a manutenção futura deste canal.